Localização, lá onde a tua inveja não chega. Eu. Minha mãe me obrigando a lembrar a senha do e-mail dela. Eu não sei o nome de uma ferramenta. Meu pai. Você deveria praticar algum esporte. Eu. De casa para o trabalho. Do trabalho para casa. Cristo é Deus e Lúcifer é o diabo. A pessoa que se chama Christopher. Na minha cabeça, qualquer um é melhor que eu. Primeiro homem aí a lua. Destruiu a lua. Roubou a lua. Shopee, você me paga. Homem que reclama para o barbeiro sobre o corte. Diabo. Ninguém pode ir tão mal no amor. Eu. Por que você demora tanto para me responder? Eu. Quando a pessoa faz 99 anos, ainda tá novo. Quando a pessoa faz 18 anos, tá ficando velho, hein? Trabalhando para rico, poderia pelo menos oferecer água, né? Trabalhando para pobre, hora do lanche, meu amigo. Eu com 8 anos misturando Fanta com Coca-Cola. Quando você é antissocial e ver a rua vazia, viva a paz e sossego de novo. Chego na autoescola dirigindo, o instrutor. Adoro o meu trabalho, eu no trabalho vendo quando será o próximo feriado. Quando você já é adulto e tem que se virar sozinho. A chuva esperando na hora de você sair do trabalho para cair. Teia acaba, Homem-Aranha. Escutando o áudio da minha amiga baixinho porque eu não confio nas coisas que ela manda. E foi assim que eu cresci forte e saudável. Jogando bola de boa com meus primos. Meu tio do nada, você 5 contra mim, bora. Como tiram fotos das crianças agora? Como tiravam fotos de mim? Quando o despertador não toca. Às vezes tenho vontade de fugir de casa, aí eu lembro que moro sozinho. Às vezes você só precisa de uma peça que está faltando. Quando você está de pé no ônibus e o motorista freia com tudo. Não trabalhe duro, trabalhe de forma inteligente. Você é burro, Jorge, e eu pedi um cubo, carai. Eu com 7 anos voltando do camelô. Deixa eu tomar um gole de café pra ver se eu dou uma animada. O gole. O que você faz com o café que sobra na garrafa? Eu, o teu sobra. Eu mandando foto segurando o documento para análise. Funcionários do banco. Minha sogra me adiciona no WhatsApp. O meu status imediatamente. Aqui terminando de lavar a roupa. Outras pessoas brincando com seu sobrinho. Lindo do tio. Eu brincando com meu sobrinho. Quando você vai dormir na casa dos outros e eles não te dão coberta. Quando eu estou em um grupo que eu não falo nada mas leio tudo. Eu olhando para os dois lados de uma rua de mão única porque não confio no ser humano. Eu fazendo algo por vontade própria. Eu recebendo ordens. Minha mãe falando que nunca me bateu. Eu, olha que velha mentirosa. Aqui em casa já coloquei o chuveiro no modo narguilé. Eu, pessoa na minha frente andando devagar. Lei da física no churrasco. Quando o ônibus freia rapidamente. Filme, realidade. Idoso, o jovem e você que enxerga bem me fala qual ônibus tá vindo ali. Eu tentando enxergar. Agora briga é de poderosos. Qual você escolhe? Gravetos jogados na rua. Crianças automaticamente. Não sou obrigado. Não sei se colocou azeite ou água benta. A casa do cidadão que ama o calor. Fala que não foi só eu que vi. Vai sem efeito mesmo. Homens quando completam 18 anos tem que escolher uma dessas personalidades. Calvo, shapeado, alcoólatra, crente. Eu treinando pesado há 5 anos. Fiquei uma semana gripado. Padeiro chique é outra coisa. O pão não basta ser francês, tem que ser da Lacoste. Por que os homens vivem menos? Não sei, os homens. Eu vendo meu amigo contar a maior mentira só pra pegar uma mina. Eu querendo fazer uma tatuagem na minha coxa. Me deem ideias de desenhos que ficariam bons. Com uma semana de empresa, eles vão me mandar embora. Com um ano de empresa, eu duvido me mandarem embora.
Teclados em 2000. Teclados em 2010. Teclados em 2020. Visita, prende teu cachorro. Eu, aqui é a casa dele. Quando o trabalho tá horrível, mas pelo menos está terminado. Mal feito, feito. Minha mãe, não sabe nem limpar, sai daí, deixa que eu limpo. Eu. Eu arriscando meu emprego, carreira e futuro por mais 10 minutos de sono. Voltando do mercado com minha compra de 100 reais. Todo mundo tem um parceiro assim. Você trabalha com o quê? De manhã com sono e de tarde com vontade de ir embora. Quando a pessoa acha que está arrasando só porque está de shorts curto. Pessoa, posso te ligar? Eu. Quando você percebe que só respondeu mentalmente e nunca enviou a mensagem. Eu, me ver um quilo de carne moída. Açougueiro, deu 40 quilos, pode ser. Eu colocando lenha na fogueira na briga dos outros. Não gosto muito de água, prefiro refrigerante. Rins, olha a pedra. Nenhum filme de terror supera esse episódio. Trouxe a cartolina, né, mano? A apresentação do trabalho é hoje. Que trabalho? Não posso dormir. Não consigo parar de dormir. Quando você descobre que 2013 foi há uma década atrás. Manda foto da periquita aberta. O lado bom de ser idiota é que você ri de coisas assim, índio, vindio. Quando a professora só fala da vida dela durante as aulas e na prova não cai nada sobre o divórcio dela. Nem vou esquentar minha cabeça com isso. Eu 5 minutos depois. Onde você estaria se fizesse tudo o que tem vontade? Eu. A terceira idade tem um jeito único de se vestir e eu posso provar. Meu amigo, tipo de mulher que ele quer que eu arrume para ele. Publicação, pela porcentagem da sua bateria o quão bonito você é, o meu celular. Hoje é só paz, não quero me estressar com ninguém. Minha irmã, bom dia, eu já estressado. Hoje o céu ganhou mais um anjo, eu reencarnando como rato. Seu primeiro emoji vai definir sua semana, qual o seu? Eu e meus amigos na escola dia 23 de dezembro. 1990, em 2023 teremos carros voadores. 2023, ovo cozido em barra. Não sei o que te dar de presente, agora sabe. Quando eu levanto rápido e me dá tontura. Da ficção para a realidade. Tirei a capinha do meu celular por um segundo. O celular.